Aí galera, desculpa aí a interrupção, né? Acabei apertando um botão aqui sem querer, mas já estou voltando aqui, tá galera? Então é, ó, pra não errar de novo, eu vou pegar aqui, ó, ó. Ó, vou pegar aqui, ó. Peguei uma, galera, pra mostrar pra vocês, tá? Ó. Esse aqui, galera, ó. Tá vendo aí? É o fruto da cataia, tá bom, galera? É o fruto da cataia, ele tem de um... Olha, já cheguei até encontrar até 7 sementes dentro de um fruto, tá? Aí varia, depende do tamanho, né? Depende da... Depende do tamanho do fruto, né? Quanto maior o fruto, maior quantidade de sementes, tá? Quanto menor o fruto, menor a quantidade de semente. Há algumas exceções, mas é bem pouco, né? Então tá aí, galera. Pra quem gostou do nosso vídeo aí, tá esse. Lembrando que esse aqui é a continuação do vídeo anterior, tá, galera? Que a gente acabou se perdendo aí, interrompendo antes da hora, tá? Deus abençoe a todos, um forte abraço em nome do Senhor Jesus, muito obrigado pelos inscritos em nosso canal, muito obrigado pelo carinho da audiência de todos, tá? Um abraço, fiquem com Deus.